Sétimo dia. Zelosíssimo São Filipe, vós que ardestes de um grande e operoso amor pela glória de Deus e salvação das almas, que só a essas eram dirigidos os vossos pensamentos, as vossas fadigas, o vosso viver. Impetrai-nos que, vencidos os respeitos humanos, procuremos sempre, em cada ação, a maior glória de Deus e procuremos a toda a força, conforme o nosso estado, a santificação de nós mesmos e dos outros. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó glorioso São Filipe Neri, vós que fostes tão favorecido de Deus em ajudar e consolar os vossos filhos espirituais na hora da sua morte, sede-nos advogado e Pai, quando nos achar naquele tremendo passo. Impetrai-nos a graça para que naquela hora o demônio não nos vença, que a tentação não nos oprima e que o temor não nos desanime. Fortalecidos de viva fé, firme esperança e ardente caridade, sustentai-nos com perseverança naquele último combate, de modo que, cheios de confiança na misericórdia de Deus, nos merecimentos de Jesus Cristo e na proteção de Maria Santíssima, sejamos feitos dignos de morrermos à morte dos justos e de alcançarmos a bem-aventurada pátria do paraíso, para vermos e louvarmos a Deus convosco e com todos os santos do céu. Assim seja. Rogai por nós, ó São Filipe, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Deus, que enriquecesses de maravilhosos dons de vossa graça, o bem-aventurado São Filipe, confessor que era inflamado pela salvação das almas, concedei-nos, benigno, que nós, verdadeiramente contritos, sejamos por sua intercessão livrados dos iminentes perigos da alma e do corpo, e mereçamos chegar à eterna vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém.